Adeus Recife, de Solano Trindade. Adeus Recife, eu já vou. Numa terceira duita, como saco de açúcar, como fardo de algodão. Adeus terra do meu nascimento, da minha infância e da minha mocidade. Terra do Capibaribe remansoso, cruzada de pontes, terra de pontes e jangadas de canaviais, de maracatus, de xangus, de munguzais, de canaviais, de faca peixeira, de frevo, de coco, de angus e cuscuz, mistura de negros, terra de usineiros e sangues azuis. Adeus Recife, de mulatas paixões, que dançam em pranchões os seus pastoris. Terra de bumba meu boi, de quebra-panela, de pau de sebo, terra infantil, terreiro de brinquedos do meu Brasil.